Fala pessoal, beleza? Lázaro aqui para mais um conteúdo de FIFA 20 Ultimate Team. E nesse vídeo nós vamos falar sobre o oitavo dia do evento Foot Birthday. Como você viu na tela aí, temos uma nova seleção que iremos analisá-la juntos. Vamos falar sobre trade, vou passar algumas dicas boas para você ganhar coins ainda hoje e também no decorrer desse evento. Vamos falar também sobre o que eu estou fazendo no Ultimate Team, porque estamos na nossa conta rumo ao topo em busca de criarmos aí, montarmos o time dos sonhos no Ultimate Team, sem utilizar FIFA Points, apenas jogando e fazendo trade, beleza? Então, se você é novo por aqui, aproveita para se inscrever, ativa as notificações e se você gostar do nosso conteúdo, deixa aquele joinha para fortalecer, porque ajuda demais, beleza? Bom, eu vou primeiramente vou minimizar a tela aqui do PlayStation 4. Vou mostrar para você a tela do Futebin. Aqui a gente vai em cadê? Jogadores, novos jogadores, para a gente ver aí a seleção nova que a EA mandou. Acredito que vai dar para você ver tranquilamente aí. A seleção do segundo time do Foot Birthday é esse. Então, Lasagna, 86 de atacante. O Córdoba, atacante 86. Da Costa, 87. Não sei qual que é aquela posição ali. Meio campista ali, o Ergstein. Bakayoko de volante. Hernandes de latera. Lacazette, atacante. O Pogba de meio campo, o Lamar, que é ponta esquerda, Douglas Costa, ponta esquerda, Di Maria, ponta direita, Gareth Bale, ponta direita, Van Dijk, zagueiro, e o Sar que está em desafio de DME. A gente vai falar sobre os DMEs daqui a pouco, tá? Falando sobre essa seleção aí, mano, é uma seleção inferior, tá? No meu ponto de vista, a seleção da semana passada não era o que a EA estava fazendo. Nos últimos eventos, ela estava mandando na segunda, no segundo time, um time melhor do que no primeiro. No meu ponto de vista, não foi o que aconteceu, ok? Pra galera que faz trade, pra galera que tá há mais algum tempo no jogo, são jogadores assim que não vão fazer tanta diferença, até mesmo por causa do preço, tá? Não ache que essas cartas vão estar passando baratas aqui. Não vão, galera. São cartas que vão estar bem caras, principalmente a princípio, ok? Vamos falar então agora sobre os DMEs, tá? O que pode ter vindo de DME, além do SAR. Temos aqui um FUT 14. Vamos analisar esse FUT 14. Primeiramente, não vai te dar um pack muito bom. É um pacote Premium Gold de jogadores, ok, pacote de jogadores ouro, mas tá bem baratinho para ser feito também. Vamos ver o que que pede? Vamos ver o que que pede. Nacionalidades 3, clube 10, 10 clubes, né? Entrosamento 85, overall 75. Tá, ok, 10 jogadores no time. Tá de boa para fazer, embora não seja tão relevante assim, ok? O SAR, vamos dar uma analisada no SAR. Então ali jogadores da vai pedir jogadores da Ligue 1 e vai pedir jogadores da França, beleza? Então vamos fechar aqui. Overall 85, que é o padrão que a EA tem mandado, né? Overallzinho 85, custando aí na casa dos 100k. E ali o overall 85, overall 85 também. Overall 85 também. Porém aqui o entrosamento que é diferente, o entrosamento. Não, esse daqui pede o entrosamento desse daqui é menor, então por isso que está um pouco mais barato. 194k pelo SAR. Vamos ver se vale a pena. Estimativa ali do DME. Mano, se você for fazer esse DME, eu já vou te dar a marca da cal. Não faça agora, tá? Espere para você fazer mais à noite. Ou à noite seria o ideal. Por quê? Como a galera tá abrindo muitos packs,
o mercado vai cair, tá bom? Então assim, tem um bom pulo, boa estamina, agressividade média, força absurda, frieza absurda, frieza muito boa. Assim, cara, não é uma carta ruim, tá? Se encaixar bem no seu time, pode ser que vale a pena você fazer. Pode ser, tá? Não estou garantindo que vale a pena. Zagueiros melhores do que esse? Talvez o próprio Varane. Eu preferiria o Varane por causa do pace, né? O Varane tem um pouquinho mais de pace do que esse carinha aí. E é uma carta que tá pela metade do preço e ainda é negociável. Enfim, não sei, cara. Você vai ter que ver no seu time aí se vale a pena ou não, tá bom? No meu time não se encaixa, infelizmente não tenho o que fazer. Falamos sobre os times, né? O que, que a gente tem de novo aí. Falamos sobre os DMEs. Infelizmente não veio muita coisa. Vamos falar então agora sobre a nossa conta no PlayStation 4, tá? Vamos ver aqui se... Ó, vendemos algumas coisas aqui. Ainda tem alguma coisa vendendo. Na verdade, eu acho que já deve ter passado, né? Ó, vendemos Fabinho, vendemos Tadic, vendemos o Ramsic. Tá, não... Esperava ter vendido mais coisas. Tá, ó, GG, não tem muito o que fazer. De investimento, galera, eu não investi em muito mais coisa, tá? Tem aqui algumas cartas que eu peguei por preços bem baratos mesmo. Ok? Daqui a pouco eu vou passar algumas dicas para você conseguir aproveitar durante esse evento. O time, né? A galera pergunta muito do time. Pô, Lázaro, como que tá o time? Tá melhorando? Tá conseguindo evoluir o time? Como que tá? Bom, levando em consideração, galera, que eu ainda tenho cerca de 4 milhões de coins investidos. Então o time que eu tenho é esse daqui, tá? A minha ideia, o meu objetivo, e aí eu aceito sugestões de vocês, é o seguinte. Eu imagino em colocar o Gullit aqui, que é pegar essas coins que eu tenho ali. Tipo, se sobrar 1 milhão de coins para eu poder continuar fazendo meus trades, eu fico satisfeito, tá? E a ideia seria colocar o Gullit ali. Se eu não conseguir, não sei como vai estar o mercado, de repente a gente não consiga, isso pode acontecer... Eu pretendo trazer o Kanté, né? Foi até uma dica de um brother aí, que agora me fugiu o nome dele, mas ele deixou nos comentários lá falando que gostou muito do Kanté Totti. O nosso garoto aqui, o Cruyff, deixa eu mostrar as estatísticas do Cruyff pra você. No meu time, ele jogou partidas disputadas. Ele jogou 12 jogos e fez 18 gols. Tá bom pra você? Cara, é inacreditável, é uma carta muito diferente. Apesar do overall 91, cara, eu já coloquei cartas ali de overall maior que não rendeu o tanto que o Cruyff rende. O estilo de entrosamento, eu deixei esse daí mesmo, tá? Gostei, achei que ficou GG, ficou bom também, não tem muito o que inventar, ok? Então essa é a próxima evolução, eu diria que é um grande, digamos assim, né? É um pequeno passo para a humanidade, mas um grande passo para o nosso time. Porque acho que vai mudar bastante coisa e eu ainda teria o Blank para vender, tá? Division Rivals, praticamente não joguei ainda. Joguei muito pouco. Tô jogando Squad aqui, galera. Consegui pegar boa pontuação nas partidas que eu joguei. Não vai dar para sonhar com o Top 100, tá? Fiz ali 9 jogos e com a pontuação razoável. Esse daqui foi o melhor time... Dessa atualização que eu joguei contra ele, consegui fazer 4-2. Então eu acredito que contra os outros times eu vou conseguir performar melhor, ok? Vamos ver aqui nos desafios. Vamos ver se veio alguma coisa de desafios. Fizemos aqui alguma coisa, dois Quarry Battles. Vamos voltar aqui. O Piero já tinha. Ó, o Bakayoko é de desafio, mano. Eu não sabia, não sabia. Pô, galera, GG, vamos fazer esses dois desafios aqui. Vocês estão ligados que eu tô na 7ª divisão pra fazer esses desafios.
Então é delicinha, tá fácil demais de fazer esses desafios. É... esse maluco aqui é da Alemanha, né? Se não me engano ali é da... é de um time da Alemanha, da Bundesliga, da Liga da França. Então assim, vai encorpar ainda mais o nosso time para poder fazer os próximos swaps, né? Fizemos o Paquetá, fizemos quem que era o outro? O Belarabe, fizemos muito fácil, GG, show de bola isso daqui. Algumas coisas ali, nada demais. E eu tenho que fazer esse troca de ídolos aqui, né? Tenho que jogar ali com cartas do CL. Eu não tô muito animado para fazer ele, mas uma hora a gente vai ter que fazer. Não tem como escapar, beleza? Vamos falar agora sobre o mercado, sobre dicas de trade. E eu não poderia fazer isso sem estar no Futibin, beleza? Vou vir aqui em bons e baratos para a gente poder analisar o mercado. Ó, o mercado de 83 destruído, tá? Já tem um bom tempo que está destruído, não tem muito o que fazer. Mercados de 84, praticamente a mesma coisa. O mercado de 85 é um mercado que não está tão destruído como já esteve algum tempo atrás, porque a EA tem mandado muitos DMEs de overall 85, tá? 86, tipo, tá intermediário, não tá delicinha de comprar, não tá GG de comprar, mas digamos que tá interessante. Assim, e aí, qual que é o trade que você consegue fazer com o que está acontecendo nesse momento do mercado? A linha de raciocínio, galera, é a seguinte. A EA mandou essas cartas aí em Apex, correto? Então a galera vai começar a abrir os packs. E assim, existe um hype, existe uma vontade de abrir os packs. E até mesmo a galera que juntou os packs para poder estar abrindo nesse momento, tá? Teve gente que não abriu a premiação ontem para deixar para abrir hoje. E quem sabe imitar, tirar uma boa carta dessas daí que saiu no segundo time do Futibirthday. Ok, quando a galera começa a abrir muitos packs, o normal é que o mercado dê uma caída, tá bom? Então assim, vai depender se você tem muitas coins ou se você tem poucas coins. Lázaro, tenho poucas coins, no que eu invisto? Comprar 83 a preço de descarte mesmo, e já botar para vender ali ganhando umas 500 coins em cima, tá bom? Outro trade que vai funcionar bastante, trade massivo, comprar zagueiro por 550 coins no máximo, overall 78 mais, das boas ligas, de nacionalidades populares. Esse trade também vai funcionar muito, ok? Para quem tem uma quantidade um pouquinho maior de coins, eu vou indicar mexer com os 84, tá? Pera aí, eu vou abrir diferente aqui. Vou abrir um pouquinho diferente para eu poder ir analisando parte por parte do mercado, tá bom? Falando aqui sobre os 84. E você vai comprar qualquer 84? Não, mano. Se você comprar o Hamsik, a não ser que você faça igual eu fiz, e que eu acho que não foi uma estratégia tão boa, eu comprei por 1.000, vendi por 1.500, meio que só me fez perder tempo, tá? Então o que que você vai comprar? Do João Moutinho para baixo, tá? Do João Moutinho para baixo. Lázaro, quanto que eu pago? Mano, o menor preço possível. Por quê? Tá saindo por 3.100 coins aqui. Por quanto que você vai comprar? Não sei, cara. Pode ser que essa carta passe abaixo de 1.000 coins no lance. E aí, de repente, você deixa de pegar ela por 1.000 coins para pegar por 2.000 coins, porque o Lázaro falou. E a estratégia não é essa. A estratégia é você ver o menor preço possível que ela está passando no seu console no momento que você estiver comprando. Lázaro, por quanto que eu vendo? Aí você vai ter que esperar o mercado dar uma subida para você vender. Geralmente o que acontece, galera, é que após, né, essa injeção de packs no mercado, um, dois dias, as cartas já começam a voltar aos seus preços originais, igual são os preços que a gente está vendo aqui agora, tá bom? O Javi Martinez, por exemplo, semana passada eu comprei alguns por 2.500 coins e essa semana eu vendi por 4.000, ok? Uma carta que eu investi, que ela não vai estar por aqui, cadê? Luiz Alberto, eu comprei por 2.500, 2.800, 3.000 coins. Vendi por 4.800, praticamente todos, a esmagadora maioria 4.800, tá bom? Então você
tem que ter essa maldade. Você tem que saber por quanto você vai comprar, por quanto você vai vender, analisando o mercado e entendendo que depende do preço que vai estar passando naquele momento da sua plataforma. Se você se baseia no preço que um youtuber fala, que um streamer fala, você acaba ficando preso aquilo dali e não consegue desenvolver os seus próprios trades. E não é esse o objetivo, tá? O objetivo é que você consiga realizar os seus próprios trades, tá bom? Os 85, vamos organizar por preço aqui. Ok. Fica atento, galera, essas cartas de overall 85... Porque eu acredito que muitas cartas vai dar pra pegar ali em torno de 8 mil. Por exemplo, o Saul, o Koki, deixa eu ver o que mais. Saul, Koki, o Fernandinho, o Fabinho, Fabinho, Fernandinho, de onde eu tirei o Fernandinho, gente? O Rodri, o Alan, são cartas que eu acredito que você vai conseguir. Ó, o Bruno Fernandes, essa é uma carta que tá muito barata por causa da liga dela, por causa do time, por causa da nacionalidade, enfim. E é uma carta que recentemente já esteve bem mais cara, olha só, ela praticamente dispensou. Na verdade, o Bruno Fernandes agora, ele se tornou carta de DME somente, né? Não tem muito mais o que fazer com essa carta, é carta de DME mesmo. Então assim, essas cartas aí, cerca de 8 mil, acredito que você vai conseguir pegar no lance e vender pelo preço que já está aqui agora, ok? Mas Lázaro, o preço oscilou um pouco para baixo, o preço oscilou um pouco para cima... É disso que a gente está falando aqui, de você ter a maldade de entender o mercado e você fazer a sua própria precificação, beleza? Falando aqui de 86, cliquei no botão errado. Ok, falando aqui de 86, acredito que vai fazer mais ou menos a mesma coisa, tá? Vamos pegar aqui o Rakitic. O Immobile, vou analisar três cartas desses daqui, tá? Cadê o garoto? Parejo. Por que que a carta ouro do Parejo não está por aqui? Ó, o Rakitic estabilizou durante a semana aí por 16 mil. Acredito que a gente vai conseguir pegar ele por uns 15, tá? E aí vai depender se vier algum DME top, até uns 20 mil você consegue vender. Se não... Olha lá, tá vendo? Mais ou menos 20 mil você consegue vender. O Immobile, acredito que a mesma coisa, praticamente. Seria mais ou menos a mesma estratégia, tentar pegar ali por uns 15. O Parejo, que é uma carta que sempre traz um bom resultado para trade. Tá um pouquinho cara, mas é uma carta relativamente interessante. Essa daqui, de repente, seria por uns 16, 17... E vender ali acima de 20, 21, 22, seria um bom trade na oscilação do mercado, tá? Galera, fica muito atento com isso daqui, fica muito atento com isso daqui que eu vou mostrar agora, ó. Cadê? Cadê, gente? Achei! O Team of the Week Moments, porque tem muitas cartas que vão passar bem baratas, tá? Tipo, não vou te falar que a carta vai voltar ao preço que ela estava antes. Mas entre hoje à noite e amanhã vai ser o melhor momento para você comprar essas cartas. Porque muita gente vai tirar, tá bom? Cartas de overall 84. Talvez você consiga comprar aí em torno de... Tá passando aqui por 12 mil? Mano, 10.500. 10.500 você vai conseguir pegar a GG no lance aí, porque... são cartas que tem pouco valor nesse momento, tá? Claro que depois, por causa do DME de Icon, essas cartas tendem a dar uma subidinha. Então, passar ali cerca de 13 mil, 14 mil. Se você der um pouquinho de sorte e vier algum DME para ajudar na oscilação, talvez você consiga vender até por 15 mil ou quem sabe um pouco mais. Um pouco mais você teria que dar sorte, beleza? Agora, galera, como que você coloca... todas essas dicas que eu passei aqui em prática. Eu sei que você não assistiu esse vídeo com muita atenção. Então eu sei também que muitas coisas vão passar despercebidas. Então o que, que eu aconselho? Volta o vídeo, mano, só na parte onde eu começo a falar sobre o trade. Onde eu começo a falar sobre dicas do trade. Pausa o vídeo ali, pega um caderno e caneta, começa a anotar.
Porque assim, cara, depois eu vou vir aqui e vou postar os resultados dos trades que a gente tá fazendo e a galera vai falar assim, mano, mas e agora? O que é que eu faço? Né? E aí não tem mais o que você fazer. A oportunidade já passou, irmão. Você tem que pegar agora, você tem que comprar sexta-feira à tarde, sexta-feira à noite, no máximo no sábado pela manhã, porque depois o preço vai começar a aumentar, beleza? Essa é a melhor estratégia. Se você ficou com alguma dúvida, ou se você precisa de alguma orientação, ou se você quer trocar uma ideia, ou se você quer arrumar alguma treta, mano, deixa o seu comentário aí, a gente vai se falando. Eu vou ficando por aqui, até o próximo conteúdo. Um forte abraço, tchau, fui!